Olá, bom dia. Ao vivo as informações sobre a jornada das águas que está percorrendo o semiárido brasileiro e anunciando obras de infraestrutura. O presidente Jair Bolsonaro vai hoje ao Ceará anunciar a construção de um ramal que vai beneficiar agricultores, gerando emprego e renda. Encontro entre Brasil e Colômbia. No Palácio do Planalto, presidentes assinam acordos em diversas áreas, como agricultura, segurança, saúde e meio ambiente. E vamos mostrar também. Parceria entre TV Brasil e Rede Minas vai ampliar o sinal digital em Minas Gerais por meio do programa Digitaliza Brasil do Ministério das Comunicações. A edição desta quarta-feira, 20 de outubro de 2021, está no ar. 8 horas da manhã, você nos acompanha ao vivo pela TV Brasil e redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro participa hoje da etapa cearense da Jornada das Águas. Ele visita o município de Russas e a repórter Márcia Fernandes traz mais informações de lá para a gente. Bom dia, Márcia. Como é que está a movimentação por aí? Bem, Renata, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Pois é, eu estou aqui na entrada da cidade de Russas, é, no Ceará, no Vale do Jaguaribe, no Ceará. E a expectativa é que daqui a pouquinho o presidente Jair Bolsonaro chegue aqui à cidade, onde ele vai participar dessa jornada das águas. E aqui o presidente, junto do ministro do Desenvolvimento Regional, deve anunciar recursos para três obras importantes para a região. Uma delas, considerada mais importante para a população daqui, é a construção do ramal do Salgado, que é um ramal que vai trazer água do Rio São Francisco para cá. Para as áreas irrigadas aqui do Ceará. Também está prevista a transferência de recursos para a revitalização e recuperação da barragem do Banapuiu e também uma visita do presidente Jair Bolsonaro para a reserva do Taquarão. Ainda falando sobre o ramal do Salgado, Renata, vale lembrar que essa obra ela vai ser construída com um investimento de 600 milhões de reais, deve beneficiar 4 milhões e 700 mil pessoas em 54 municípios aqui do estado do Ceará. E olha, durante essa semana aqui no Ceará eu conheci o perímetro irrigado é, Tabuleiro de Russas, que fica aqui na região. É uma região muito bonita, no meio do semiárido, no meio da caatinga. E lá eu conheci uma fazenda que, que por meio da irrigação da água que chega é, vinda por canais. Da barragem do Banapuiú. É nesse local, por meio da irrigação, são produzidas várias frutas. Lá é produzido acerola, que inclusive é usada na exportação, goiaba, coco, banana, são mais de 30 produtos que são produzidos no locais e que precisam de água para que continue funcionando normalmente, para que a agricultura continue funcionando. Bem, essa jornada ela começou no início da semana lá em São Roque de Minas, em Minas Gerais, na Serra da Canastra, é, onde está a nascente do Rio São Francisco e vai prosseguir por 10 dias em várias locais do Brasil. Inclusive, está prevista amanhã a visita do presidente a Pernambuco e também a Paraíba. E daqui a pouquinho ele vai estar aqui em Russas, no Ceará, e você pode conferir a transmissão ao vivo pela TV Brasil. A partir das 11 da manhã, nós vamos estar lá acompanhando ao vivo a presença do presidente Jair Bolsonaro aqui em Russas, no Ceará. Renata? Márcia, muito obrigada pelas suas informações ao vivo. Bom trabalho para você. E olha, no segundo dia da Jornada das Águas foi lançado o edital para a construção do Canal do Sertão Baiano. Com 330 quilômetros de extensão, a obra levará água a mais de 1 milhão e 200 mil pessoas de 44 municípios do estado, garantindo um consumo humano e a criação de animais, além de alavancar a economia da região. Ainda no evento foi anunciado o edital de concessão das etapas 3 e 9 do perímetro irrigado do Baixio do Irecê. Quando estiver totalmente operacional, será o maior projeto de irrigação da América Latina. O leilão está previsto para o ano que vem e prevê mais de um bilhão de reais de investimentos nos próximos 35 anos. O ministro do Desenvolvimento Regional falou sobre a importância do projeto. Esse é um dos mais importantes e mais impressionantes projetos de irrigação em perímetros é, irrigados em todo o país. Ali está o Rio São Francisco, e aqui está o canal de mais de 48 quilômetros de extensão, bombeado do Rio São Francisco, que vai permitir a perenização de toda essa área. Nós teremos 48 mil hectares, com quase 180 mil empregos, entre diretos e indiretos, na maturidade do projeto. Nessa terça-feira, no Palácio do Planalto, o presidente Jair Bolsonaro recebeu o presidente da Colômbia, Ivan Duque, que está em visita oficial ao Brasil. Além de assinar acordos de cooperação, eles conversaram sobre pandemia e Amazônia. Os países pretendem levar uma mensagem única para a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas. Ivan Duque foi recebido com honras militares no Palácio do Planalto. A cerimônia ocorre para chefes de Estado e de governo que visitam o Brasil. O presidente Bolsonaro recebeu o colega colombiano no alto da rampa e os dois assistiram do parlatório, o desfile de tropas que fazem a segurança da presidência. Na reunião de trabalho, as comitivas fecharam acordos técnicos em áreas como saneamento, investimento aéreo, cooperação policial, capacitação agrícola e intercâmbio comercial. Também se comprometeram a fortalecer a troca de ajuda no combate à pandemia. E os dois presidentes acertaram a mensagem única que os países da região amazônica vão levar para a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP26, que ocorre em novembro na Escócia. Nesta voz em Glasgow será não somente a de trabalhar por transição energética, trabalhar por a redução de emissões, sino também alcançar la carbono neutralidad e hacerlo con com uma grande proteção. De nossos bosques tropicais e a nossa Amazônia. Com toda a certeza, chegaremos unidos em Glasgow para tratarmos de um assunto muito importante e caro para todos nós: a nossa querida, rica e desejada Amazônia. O Conselho do Programa de Parceria de Investimentos, o PPI, aprovou o modelo de desestatização da Eletrobras e de trechos das BR 116 e 493, que liga Governador Valadares em Minas Gerais à cidade do Rio de Janeiro. A desestatização da Eletrobras será feita por meio de capitalização, ou seja, venda de ações. A expectativa é arrecadar 23 bilhões e 600 milhões de reais. A União irá manter 45% de poder de voto na empresa. Qualquer cidadão poderá comprar ações. Segundo o governo, a privatização não irá gerar aumento de tarifas para os consumidores. A capitalização vai, vai permitir com que a companhia eleve seu montante anual de investimento de aproximadamente 2 a 3 bilhões de reais dos níveis atuais para cerca de 12 bilhões de reais ao longo dos próximos anos em médias anuais. Tá? E, paralelo a esse investimento, como consequência dele, naturalmente, são a geração geração de empregos. E a gente estima que esses investimentos adicionais vão criar mais de 27 mil vagas de empregos, empregos médias, ao longo dos próximos anos. Já a desestatização do trecho das BR 116 e 493, que liga Governador Valadares, em Minas Gerais, à cidade do Rio de Janeiro, será feita por leilão e poderá ter a participação de empresas estrangeiras. O leilão deve acontecer no primeiro trimestre de 2022. O vencedor poderá explorar o trecho por 30 anos, prorrogável por mais cinco anos. O investimento esperado é de 8 bilhões e 500 milhões de reais. Aprovamos o critério de leilão, que é aquele critério híbrido que nós já usamos recentemente para rodovias no país, com menor valor de tarifa de pedágio combinado. É, com maior valor de outorga, então a gente faz um desconto tarifário até um determinado valor, e se mais de um interessado propuser o mesmo desconto tarifário, a gente migra para maior outorga. Professores de creches e da pré-alfabetização têm agora a possibilidade de atualizar as metodologias. É o Aperfeiçoamento em Educação Infantil, que vai contar com 200 horas de formação em ambiente virtual. A formação é voltada para quase 600 mil professores de creches e pré-escolas de todo o país. A ideia é que esses profissionais se atualizem e desenvolvam atividades que contribuam para o desenvolvimento dos alunos de 0 a 6 anos de idade, tendo como parâmetro estudos científicos e a base nacional comum curricular. A primeira etapa da educação básica é a educação infantil. É o momento de cuidar e estimular as crianças de 0 a 6 anos. Período em que estão sedentas por explorar o mundo e que abre as portas para o sucesso da fase adulta. Ao todo, serão 200 horas de formação distribuídas em seis módulos com temas que passam pelo brincar. A exploração dos espaços e a convivência com outras crianças. Mais do que teorias, a formação apresenta sugestões práticas aos profissionais. Não apenas o enfoque teórico é apresentado, mas também as sugestões práticas são oferecidas, com embasamento científico capaz de indicar mudanças de percepção e de crença de nossos professores. As inscrições já estão abertas e os materiais vão ser disponibilizados até o dia 19 de novembro. O aperfeiçoamento pode ser acessado de graça no espaço virtual de aprendizagem do MEC. O endereço é este que aparece aí na sua tela. A TV Brasil e a Rede Minas firmaram uma nova parceria para ampliar o sinal digital em Minas Gerais por meio do programa Digitaliza Brasil do Ministério das Comunicações. Com esse acordo, cerca de 470 municípios mineiros vão ser beneficiados. Serras e belezas naturais, cidades históricas que já foram consideradas patrimônio da humanidade. O Brasil conhece mais de Minas Gerais através da Rede Minas. Criada há 37 anos, a Rede Minas, uma das parceiras da TV Brasil, está presente hoje em todos os municípios de Minas Gerais. O acordo firmado nesta terça-feira vai permitir a chegada do sinal digital da multiprogramação da Rede Minas com a TV Brasil para cerca de 470 municípios mineiros. São cidades que aderiram ao programa Digitaliza Brasil do governo federal, que pretende finalizar o processo de digitalização dos sinais de televisão analógica no Brasil. A solicitação pode ser feita no site do Ministério das Comunicações. Até agora, 444 municípios já pediram a inclusão. Produzimos uma programação de extrema qualidade, uma programação que precisa chegar aos, a todos os mineiros e o grande desafio era como fazer. E esse desafio está sendo concretizado com o início dessa, dessa assinatura. Ela é a nossa. Equivalente a Embratur, né? divulga aqui as nossas belezas, a nossa cultura, a nossa gastronomia, a nossa, as nossas cidades históricas e tem um papel muito grande em estar informando o próprio mineiro sobre aquilo que Minas Gerais tem. Para a IBC, esse processo de digitalização significa inclusão social. Hoje são 1.638, se não me engano, municípios que com menos de 58. E habitantes que vão fazer parte do Digitaliza Brasil. E 28% está em Minas. Então, para você ver a relevância dessa parceria entre o Governo Federal, Ministério das Comunicações, TV Brasil e a Rede Minas, que a gente já tem uma parceria desde 2015, então não é uma parceria nova, a gente está expandindo a parceria. Esse acordo entre a Empresa Mineira de Comunicação, a nossa Rede Minas e a TV Brasil, a Empresa Brasil de Comunicação, ele coroa realmente a entrada de Minas Gerais no Digitaliza Brasil. E essa digitalização ela é fantástica porque ela permite, além da qualidade, além do, do som melhor, do vídeo melhor, permite essa parceria. Ela permite um aumento gigantesco na quantidade de, de canais que estão sendo veiculados. Hernani vive no município mineiro de moeda. Fã da Rede Minas desde a adolescência, conta que está ansioso com a chegada do sinal digital da emissora. Eu me lembro de acompanhar o programa Alto Falante há muito tempo, até quando eu era mais adolescente. Eu sempre acompanhei uma programação diferente, mais educativa, informativa, né? É o que a gente precisa. É isso, para rever as reportagens de hoje, acesse as nossas redes sociais. Lembrando que a partir das 11 horas da manhã tem transmissão ao vivo da participação do presidente Jair Bolsonaro na Jornada das Águas direto de Russas, no Ceará. A gente volta a se encontrar amanhã às 8 horas. Tchau, tchau.